Boa noite a todos. Festa bonita, né? Auditório lotado. E a gente está querendo fazer diferente, porque nós sabemos que muitos de vocês que estão aqui hoje celebrando também têm feito diferente a mineração aqui no estado do Pará. Eu tenho certeza que muitos de vocês, se eu perguntasse aqui, teriam alguma história de mineração para contar. Muito importante para o Simineral, que vai homenagear as suas 14 associadas e também os seus fornecedores. E hoje, claro, é o momento da gente resgatar, Laís, toda a história vitoriosa desse sindicato, fundado no dia 15 de janeiro de 2007. Interagindo com a sociedade, chamando a sociedade para que junto com a gente construa o estado dos nossos sonhos. A gente sabe que tem muito desafio ainda, mas tem muita garra também, né? Tem muita garra, muita vontade, determinação e amigos. O auditório está cheio de amigos para a gente construir esse Pará do jeito que a gente quer. Eu só tenho a dizer muito obrigado a todos vocês por estarem aqui, né? Mas eu costumo dizer o seguinte: hoje, essa noite, para mim representa em duas palavras: agradecimento e celebração. Agradecimento por estar aqui, por estar com vocês, agradecer a Deus, a Nossa Senhora de Nazaré, aos ensinamentos do Padre Marcelino Champagnat, do Colégio Marista, que é a minha formação. Agradecer a todas as empresas filiadas ao Sindicato da Mineração, que confiam e têm confiado e estão junto com a gente nesse trabalho. Estado do Pará. Muita paz a todo mundo e que 2017 seja um ano de realizações para Ciro Mineral e para todos os segmentos da área. É difícil falar sobre os próximos 10 anos, meramente falar sobre isso sem agradecer. Enfim, quero dizer-lhe, Fernando e todos que compõem o Ciro Mineral, que em time que está ganhando não se mexe. Que o Ciro Mineral continue avançando e ampliando suas conquistas, porque nesses 10 anos que estão ficando para trás, soube fazer isso com muita competência.